deles, se tornou um dos assuntos mais comentados dos sites de fofoca. Caraca! Já que eles falaram de sexo e até surubão. É uma fofoca engraçada, né, cara? O entrevistado da vez foi o próprio maridão, Bruno. Eles já começaram na polêmica com Jill, perguntando com qual amiga dela Bruno namoraria. Sendo que na tela aparecem algumas famosas como opções. Para surpresa de muitos, o ator, na brincadeira do verdade ou consequência, preferiu beber a ter que ser sincero com a esposa. Me fale o nome de uma amiga minha que você namoraria se não estivéssemos juntos. Trouxa, você namoraria alguém? Aí, viu? Entendendo por que eu não vou responder? Hein? Não vou responder. Não vou responder, eu tenho o direito de não responder essa brincadeira. Outro momento que rendeu muitos comentários nas redes sociais foi quando o Bruno perguntou qual foi a pior gravação que o Eubank já fez entre tantos famosos que ela já entrevistou no canal dela. Qual foi a pior pessoa que você já gravou na vida? Pode sim, Jô. Não posso não, amor, desculpa. Não, posso. Não faz com a boca. Ah, eu lembro. Foi horrível aquilo, foi horrível, né? Nossa, bebe suquinho. Eu não esperava. Apesar de não ter dito, muitos afirmaram que se tratava de Fiuk. Até pela leitura labial que dá pra fazer. E revendo a entrevista dela com o Fiuk, dá pra perceber que realmente não foi das melhores. Eu espero que vocês tenham amado esse Perguntas Esquisitas. Olha, mesmo ele se esquivando, consegui tirar as respostas dele. Gente, daqui a pouco eu vomito. Isso é muito ruim. O quê? Ai, gente, tá muito chato. Depois sobrou pro Bruno também, que perguntou pra esposa qual pessoa no mundo ela gostaria de ser. É que eu não sei quem que o Brad Pitt tá pegando, eu queria ser essa pessoa. Uma. É assim que a gente descobre as coisas. É. Tá que pariu. Quando o assunto foi pra relação sexual do casal. Qual é a posição sexual que você menos gosta de fazer? E elabore esse motivo. Que eu menos gosto de fazer? Eu acho que isso é muito do momento, né? De época. Ah, tem época que eu prefiro... Pá, tem época que eu prefiro mais simplesinho, tipo... Eu acho que no atual momento... que não seria legal a gente papai e mamãe com essa barriga assim. É mesmo, é? É, não dá. É. Eu acho que seria um pouco... Não, não dá. É. Não sei. Quando eles tocaram no tema, e se tornou um dos assuntos mais comentados do ano passado no mundo dos famosos, o surubão de Noronha. Na época, boatos davam conta que famosos iam para a ilha paradisíaca para fazer uma grande farra. E o casal que tem uma pousada em Noronha seria uma espécie de promoters desse evento. É uma fofoca engraçada a história do surubão de Noronha. Ai, que saco. É uma fofoca engraçada, né, cara? Ah, tem gente que acha engraçado, gente que não. Você não acha, eu acho muito engraçado. Eu não acho, eu acho surreal. Essa é uma fofoca mentirosa, agora conta uma fofoca verdadeira. Pelo visto, é o surubão de Noronha causando polêmica até hoje. Adorei. Eu nem fiquei bêbado.